Olá, eu sou o vereador Coronel Vargas e estamos aqui para fazer um alerta, um pedido para todos vocês, tendo em vista a grave situação que estamos passando pelo mundo inteiro, em especial aqui em Santa Maria. O que, que nós temos que pedir para todos vocês? Permaneçam em suas casas de resguardo, isso se chama prevenção. E a questão envolvendo tudo aquilo que o poder público vem nos ensinando, vem nos mostrando de como nós devemos agir. Então, fiquem com Deus, tenham fé, porque tudo isso vai passar.